A Tami eu conheci há uns 3 anos atrás, mais ou menos. Ela é prima de um amigo meu, e ele sempre falava, ah, amiga minha, salto no Fluminense, ele fez saltos também. Aí ele ficava falando, ah, pô, vamos conhecer ela. Eu conheci, a gente saiu junto. E é há uns 13 anos que eu falei, a gente sai junto e tá sempre junto. Sim, a gente torcia bastante por ela, assim, pra ela conseguir essa vaga, se tornar atleta olímpica. Então agora que ela conseguiu, quando ela conseguiu, ela ligou pra gente, mandou mensagem, falou, pessoal, eu consegui, eu tô nas Olimpíadas, foi uma emoção muito grande, tava torcendo, a gente assistiu todo mundo junto também, mesma reunião que a gente fez, assistiu todo mundo junto e tava torcendo por ela. A vibração no Maria Elenca é grande porque você tá vendo no momento, é bem ao vivo. Já na televisão você consegue ver um replay, você consegue ver um detalhe. A cabeça dela deve estar a mil, assim, ela deve estar bem nervosa, porque ela sempre foi assim, ela sempre, quando chega a competição, ela é bem compenetrada, mas ela fica nessa ansiedade de mandar mensagem, pessoal, vamos lá, tá chegando a hora, tá quase no momento, sabe? Ela sempre passa essa expectativa legal pra gente. Hoje é a final, né? Então a gente tá esperando que ela consiga um pódio, um ouro, quem dera, sabe? A torcida grande. Estamos chegando no Maria Elenca. Maria Elenca. E aqui estamos a mãe da Juliana e o pai da Juliana. Juliana, vem dar uma olhada na gente aqui. Antes da prova, tá tirando com os amiguinhos lá do prédio dela. Boa sorte, Tia Ju! A gente está aqui reunido para assistir a final do trampolim de 3 metros e torcer pela Tami Galera. Ah, eu morro de orgulho, assim. O pessoal até fala, para de falar nela. Não, mas ela vai competir, eu preciso falar dela, eu preciso que vocês torçam por ela. Pô, liga a televisão lá domingo para torcer por ela também. É uma emoção muito grande. Tô vendo aqui, o que aconteceu aquela hora que elas foram falar com o juiz, chegou a ver? É, nem na televisão aqui, o que a gente viu foi que elas conversaram ali atrás com o juiz alguma coisa, mas não deu pra... Entendi, mas tava tendo barulho aí? Tava tendo muito barulho, muita zona? Eles alegaram que teve um barulho no meio do salto que atrapalhou elas.